vaqueiro Naldinho Paulino, o vaqueiro Turiba. Ô Naldinho, é cenário aí no Rio da Serra. Agora dá muito mais, não? É chuva de novo, né Naldinho? Muito. Ó pessoal, e a gente conversando aqui falando em gado. E Naldinho hoje ia correr uma vaca da Turiba. E manda esse motivinho aí da frente, ó, chuva. Foi cancelado, né Naldinho? E Naldinho, esse vaqueiro não tem medo de mato verde não, viu? Se tiver verde, ele disser que é bom pegar gado no verde. Naldinho Não é diferente. muito fácil não, mas o cara vai, né? Vou dar um abraço para Nilson Cupira, né? O parceiro de Naldinho. Cupira. É duro. Olha aí. Se você gostar desse cenário, vai te inscrevendo. Nós estamos aqui no pé da Serra do Monte Alegre. Eu tô aqui mais Naldinho, Paulino, Turiba e Tonho da Verdura ali por trás. Acaba testado. Naldinho. Tá desse jeito, olha. Olha a relampeada como é que tá aí, ó.